Marcos, o que, que você tinha falado pra mim? Um tiquito, né? Um tiquito, né? Um tiquito de preço por uma qualidade desse tamanho, né? Sim, senhora. É grafismo, não aguento. É preço bom, você vai se vestir muito bem, com classe, pagando barato, em duas vezes sem juros, o preço à vista que já é de fábrica. Bom, vamos lá. Ai, cadê minha ficha aqui? Deixa eu mostrar pra você enquanto eu pego a ficha lá. Aqui você tem várias blusas de manga longa estampadas lisas, crepe mousson, crepe madame, crepe Georgette. Quanto? Lisa estampada, malha. Quanto? Essa saia também, crepe paillet. Fala o preço! Duas de 9,50, gente. É muito barato. Vem pra cá, Tazan, mostra aqui pra gente. Essas calças pantalonas em crepe, tem várias cores diferentes, com elástico. Duas de 12,50. Duas de 12,50, não dá pra perder o preço, não. Calça de lancinha agora pro inverno. Lancinha de qualidade. Quanto? Duas de 15 reais, gente. E os blazers, Spencers. Aqui você vai encontrar lã natural, todinhos colados. Olha que qualidade, gente. Muito bonitos e com facilidade no pagamento. Pode ser feito em 3 vezes, além de 2. Pode. Pra quem assistiu o Shop Tour? Pra quem assistiu o Shop Tour, falar que assistiu o Shop Tour aqui, 3 vezes, ou senão já fica 30 dias de ar. É muita facilidade. E aqui esse blazer em crepe, todinho forrado também. Tem outras cores, vai ser por quanto? R$70. R$70 divididos em 3 vezes, sem juros pra você. É preço da Grafismo e a qualidade que você já conhece. Promoção até sábado, dia 20, domingo das 10 às 18, segunda sábado das 10 às 22. Shopping Ibirapuera, piso Moema, loja número 2. João Cachoeira, 383, Itaim. E Rua Coronel Evaristo de Campos do